Cortou bem para o meio, pode até bater para o gol, Anderson. Olha o chute! Aí é o Diogo, vai tentar de longe. Arriscou! Gol! Do Sport! 1 para o Sport, 0 para o Atlético Mineiro. A bola já cobrou o primeiro pau, tentou o toque. Chegou batendo de primeiro Washington, ela passou à esquerda. O James já estava vendido um lance. Carlinhos Bala, cheio de liberdade, vem para o chute. Danilinho cortou bem para o meio, passou, vai tentar macio e corta em cima a marcação do Sport. E aí vem o time do Sport. Tocou bem com Carlinhos Bala no meio, olha o chute. Aí é o Bruno que aparece para a jogada. Toca bem no meio com o Romerito. Falta! Alta sobre o Romerito. Final para o Carlinhos. Foi para a bola. Gol! Carlinhos Bala cobrando falta. 2 para o time do Sport, 0 para o Atlético. Aqui é o Romerito que domina. Invadiu a área. Romerito ainda tenta na trave.